Mas como tava aí pra ele, fui obrigado. Não é candado, mano. Quer dizer que benzo, não é? Mal nenhum, minha amiga, por lá, porque queria pedir um favor pro seu pai. Já tava esperando por uma dessas. Eu vou pedir uma coisa muito mais cara do que os mandamentos. Diga-me o que é, então. É que a cachorra da minha padeira está muito doente, eu queria que sobrevivesse essa bichinha. De novo? Mas também, onde terra pra ter cachorro doente essa? Amanhã agora é benzer tudo que é de bicho, como é benzo ou não benzo? Rapaz, acho melhor não benzer, vá-se embora. E o que eu digo a dona Dora? Diga a ela que o bicho está aí, se ele der licença eu benzo. Ela disse que não benze, só benze falar cachorro do Major Antônio Moraes, gente muito mais importante. Que história é essa? Então quer dizer que pode benzer a cachorra de Major Antônio Moraes e a minha não? Que isso, que isso? Que isso? É eu que pergunto. Presidente da Irmandade das Almas, isso é alguma coisa. É, padre, o homem é presidente da Irmandade das Almas, isso é alguma coisa. E isso é um caso grave de cachorro pra ele. Benzar logo esse cachorro pra ficar em paz. Isso acabou. Eu não estou preparado para ver se de repente sem pensar não. Quer dizer que quando eu acabei de a cachorra de Major Antônio Moraes já estava tudo preparado. E pra mim tem que ter essa complicação. Olha que se meu marido é sócio bem feito da Irmandade das Almas, eu vou pedir a demissão dele. Vai pedir minha demissão. Hoje em diante não sai lá de casa mais nem um pão pra Irmandade. E olha que os pães que vinham pra cá eram de graça. Acordo cedo, moro longe do emprego. Quando prepara que agora é a hora. Olá, meu queridinho. Estava esperando por vocês. Mas que caras são essas? Eu sou diferente, mas não sou monstro. De jeito nenhum, você é um monstro muito elegante. Bonito. Eu adorei. Rapaz, eu também gostei. E olha que é difícil eu gostar de alguém assim de primeira. Eu já não gostei. Bicho fez esquisito. E esse fedor que ninguém aguenta? Cala sua boca! Calado! Tá achando que aqui é a terra? Aqui é o que manda! E se não calar sua boca, eu vou levar todos para o quinto dos infernos! Continue! Que você será o primeiro aí pro inferno! Que vai levar o quê? Eu sei que quando a pessoa morre, ela tem que ser julgada, ela tem que ser ouvida. Por isso eu apelo para quem pode mais que você. Quem? Cristo! Nosso Senhor! Quem é? Emanuel? Sim, Emanuel, filho de Davi, leão de Judá. Pode se levantar, os todos vão ser ajudados. Eu não quero lhe faltar com respeito, mas aquele ali lhe chamou de Mané. São os meus nomes, mas também pode me chamar de Jesus, de Senhor, de Deus. Ele gosta de me chamar assim, pois pensa que pode persuadir que sou somente homem. O Senhor quer Jesus? Por quê? Até o senhor era muito menos queimado. Cala sua boca! Calado! Está mais espantado do que ele. E escondeu essa admiração por prudência mudando. O tempo da mentira já passou. Isso aí, negão. A tona é da meia. Posso falar bem que faz gosto. Para a mãe da justiça. Calado! Quem é a mãe da justiça? Quem é essa? Ela existe. Calado! Eu não vejo nisso. Queremos, irmão. Comigo. Vou fazer um chamado especial. Garanto que ela vem. Valha minha Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré, a vaca mansa da leite, a vaca da quando quer, a mansa da sossegada, a vaca baba levanta o pé. Já fui barco, fui navio, só me falta ser escaré. Fui menino, fui homem, só me falta ser mulher. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia.
dia acordo cedo, moro longe do emprego.